Era diferente para ti daquela época, que era uma cidade em ruínas. É uma grande assim, espaço de memória, um grande espaço de memória da época, né? Então, a população também era bem pequena e tinha a distância do rio. Muito difícil chegar aqui. Primeiro eu fiz um filme em Angra, numa ilha perto de Angra. Era o Fome de Amor. E de Angra para cá foi fácil chegar. E, poxa, aqui dá para fazer o filme machadiano. Né? Ajudem os seus irmãos dementes contribuindo para as obras do Asilo da Casa Verde. Qualquer contribuição, qualquer coisa, contribuam para as obras da Casa Verde. Aqui realmente era um espaço bem distante daquele lá no Rio de Janeiro, os amigos, colegas presos, não sei o que, aquele fulano, não sei o que, aquela pressão da política violenta, etc. Era um asilo, na realidade. Também um exílio do Brasil, da ditadura. Porque naquele tempo Paraty era uma cidade isolada. Né? Chegar aqui pelo mar e pela serra, que é a estrada do ouro, no tempo do... Poxa, que pegava ouro aqui lá em Ouro Preto e trazia para cá. Quando eu fazia francês, todo mundo nu, o ruído da cidade, havia muitas jovens aqui candidatas à Índia. De ficar, e ela então chegava, pô, fazer um filme, mas tem que ficar pelada. Ixi, a família católica, né? Que... De qualquer forma, tinha um delegado aqui, amigo, o Santo Nemo. Eu contei a história, o capitão dos portos, a freira, o padre, tudo. Eu expliquei, esse é um filme histórico. Ele está trabalhando com a história do Brasil. E índio nunca usou roupa. Ou melhor, a roupa do índio é o urucum na pele. A autoridade máxima militar era o capitão Frutuoso. Então, ficou amigo da equipe, então... protegia. O delegado Santos Lemos tinha sido repórter de polícia no dia daquele jornal do crime. Ele era também bastante ligado a gente, com amigo, etc. Até o padre também, o padre era companheiro. Tivemos essa rede de proteção, o filme foi feito com maior liberdade, tá? Mas houve uma ameaça de ser realmente impedido de filmar. Né? Se tivesse outra cabeça aqui dirigindo ou comandando a parte de segurança, a gente ia dançar. E dificilmente faria esse filme em outro lugar. Tinha companheiros nossos que fugindo da polícia, na época da ditadura, né? Chegavam aqui e viravam índio, né? Ficava pelado de vermelho. Ou então aqui com o prisioneiro, a camisa de força. Assim. Então, aconteceu isso várias vezes. Precinto que os principais de Serafim sofrem da mesma espécie de loucura que contamina o povo, só que em forma de delírio. O cara vinha fugindo, ou de São Paulo, ou do Rio, e chegava aqui e... Bom, não, você vai entrar. Você quer trabalhar com camisa de força ou sem camisa de força? A maioria preferia camisa de força. Pô, tá com vontade de ir em cana, hein?
preparada, a mente preparada para ser prisioneiro, para ser preso, para ser impedido, para ser contido, né? Para ser reprimido. Escolhi a camisa de força. Mas, de qualquer forma, foi um período assim, era triste, muito triste. Vocês têm sorte de não ter vivido isso. Espero que não aconteça de novo no Brasil, né? Eu tive um problema sério, muito sério. E quando eu fui fazer o filme Quem é Beta, um cara da produção bateu na porta lá do exército para pedir emprestado uma metralhadora especial lá, só para figurar, né, e tal. E a partir daí, medo de uma organização terrorista, bateu a polícia do exército. E eu fui preso, eu fui lá para o quartel-general. Graças a Deus o cinema já me tinha feito uma pessoa conhecida. Meu nome saía no jornal, então o cara me chama, ficava com você e tal. Aí eu defendia, falei, pô, a história é essa coisa do futuro, parará, expliquei. O general, o coronel, me disse, por que você não usa um equipamento antigo, que nem os americanos fazem? Pega um equipamento que não se usa mais. Eu falei, a Winchester 70? É, boa ideia, a Winchester 70. Você pode fazer isso que não tem problema. Mesmo assim, aí isso na área do exército. Aí na polícia comum, tem armas aqui, que é isso e tal, né? Aí tem que conversar com o delegado, filme, tudo, assistir a filmagem. Quem decide fazer cinema é um pouco assim, é avantajado como personalidade e tal, né? O cara está andando na rua, de repente tem uma aglomeração, uma confusão assim, e tem um cara que dá ordem assim, fecha a janela lá no terceiro andar. Fecha a janela. Esse carro não passa aqui não, vai para lá, tira o carro, tira esse caminhão. O caminhão não pode ficar aí. Tira isso, põe aquilo, faça. Você aí, depois. Agora, se ajoelha aí. Era o ator, né? Ele descobre que é um diretor, tem uma câmera, e ele, o cara dá ordem. Agora você se ajoelha. Você vem aqui correndo, passa correndo. Outra vez! Faz! Fui! Tira agora, não. Manda em tudo, manda no espaço, manda no guarda, manda no carro, no caminhão, no ônibus, no bonde. Mas aí a cena seguinte acabou, então ele chega em casa. Ô, Benha, fecha as janelas. Fecha você, seu babaca. Tem um andar de cima lá. Mas quando ele volta para casa, ele vai lá para baixo. Então eu falo para os alunos, olha só, não fica com a cabeça de diretor na vida real. Cabeça de diretor para fazer a filmagem, naquele momento da filmagem, que todo mundo aceita o personagem. Agora, fora disso, é muito babaca você ser diretor na vida, pô, e falar desse jeito com as pessoas. Agora não adianta, você não manda mais em mim. Não. Não, ele só fazia o que ele queria, mas ele era muito democrata, assim, até a página 2, mais ou menos. Ai, meu Deus. Ele perguntava para a equipe, o que vocês acham agora para reunião, para falar, o que que faz com alienista? Aí cada um dizia uma coisa, eu acho que ele deve ser preso, outro, eu acho que ele tem que ficar do lado das mulheres, né? Aí ele fez uma revolução de mulheres, tomam o poder no hospício, Ana Maria, Leila, entram com os negócios, tomam o poder e tal. Mas aí logo depois ele prendeu todas elas. Porque a loucura era essa, elas querem tomar o poder, não sei o quê. Mas ele era legal, assim. Claro que ele fazia o que ele queria. Não. Esse papo de jogar para a equipe resolver, então, era mais para investigar como é que as pessoas estavam se colocando no filme, entendendo aquele processo do filme, então, e também para participar. Mas ele fazia uma leitura dessas nossas sugestões, uma leitura de alienista mesmo, e encaminhava para o filme o que ele queria.
Por favor, posso atribuir sua eloquência às iguarias que o senhor comeu? Não pense que poderá comprar-me com uma refeição, que aliás deverá ser paga com dinheiro do povo. Gostei muito do discurso, especialmente a promoção de Dona Evarista, Mãe de Deus. Foi ideia sua ou de algum autor que o senhor conhece? Minha mesma. E o brado anarquista contra a Casa Verde? Foi inspiração sua ou do Dr. Crispim? Surgiu no momento. Assim. Na hora que está filmando, está dirigindo, o ator dá um presente. Ele faz uma coisa que ele está dando, né? Ele está oferecendo. Aí você guarda, mesmo não gostando ou duvidando, outra coisa. Oh, bacana, ótimo, agora vamos fazer sem, só daquele jeito. Aí ele faz, e você fica com a escolha na moviola. Na hora de montar, você faz de uma coisa ou outra. Outra coisa importante era a brincadeira, que era a importante fazer. Estamos filmando, é uma brincadeira, essa atitude da brincadeira, porque não é verdade o que a gente está fazendo. A gente está exercitando o nosso poder de reproduzir uma ação humana. E aí, tendo esse sentido de isso não é para valer mesmo, a interpretação é mais né, jogada. Eu trabalho ao contrário, como um diretor realista, né, ele quer que o ator sinta. Na hora de matar o outro, tem que voltar, mata! Tem que chegar com vontade de matar. O cara pode matar mesmo. E depois, por que o cara precisa sentir esse desejo de eliminar o próximo? Ele não precisa sentir isso, faz de conta, pô. É brincar. A criança faz isso toda hora, brinca de bandido, mocinho. Então, o adulto com mais liberdade pode fazer também. Então era essa a ideia de, vamos brincar hoje, vamos filmar. Paraty foi a nossa... o Bigode aqui uma expressão, é Hollywood sem filtro. É Hollywood sem filtro.